Temporada na Liga, tá brincando de fazer gol. Daqui a pouco a bola rola na EA Sports. Fala galera, falamos do Selhurst Park daqui a pouquinho. Bola rolando aqui em Londres, vamos nessa. Eu, Guga Villani, conto essa história pra você ao lado do comentarista Caio Ribeiro. É a Premier League invadindo a sua tela. Vamos acompanhar de perto mais um jogo. A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa. Nem poderia ser diferente, Caio. Eu acho que a gente pode esperar uma boa partida hoje, Villani. Um jogo movimentado, aberto, cheio de gols. Toca, entrega a bola de presente. Crystal Palace vai para cima. Inacreditável a defesa. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Recupera sem falta. Toma, limpo, toma sua bola. No carrinho. Domina, levanta a cabeça, toca de lado. Espera o momento certo, a brecha na defesa adversária. Vai fazer! E recuperou no ataque. Belo passe, desenvolve a jogada. Não conseguem ficar com a bola dominada. Chega firme, limpo e tira. Bom corte. Lá vem o Crystal Palace para o ataque. Pegou o goleiro! Os torcedores estão apoiando o time. Acreditam no gol nesse escanteio. Tentativa de cobrança curta. Cruzou no meio da área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Bloqueio preciso. Defesaça, o goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte, difícil de buscar, mas o goleiro está num dia inspirado. Bateu, escanteio curto. Corta o cruzamento, tá no sufoco. Bola bem enfiada. Pega o goleiro,
cabeceio saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender. Era uma bola difícil. Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Levanta para a área. Bateu para fora. Ele encheu o pé, estava perto do gol, Caio. Não precisava de tanta força. Dessa distância, podia ter batido colocada. Mas ele preferiu a paulada e acabou isolando. Se tem campo, ele carrega. Domina a zaga. Tem pressão ali ainda. Bola viva. White. Eles retomam a bola. Ele intercepta o passe. Lateral livre para avançar. Antecipe, corta na área. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Aguilar. Toque errado, devolve a bola. O corte é bom. Perdem a bola. Olha só, sobra campo para arrancada. Espetacular! O goleiro usa toda a envergadura, voou bonito na bola. Vem o escanteio, bola cruzada na área. O corte é meia bomba, veio do cruzamento, segue o perigo. Olha o perigo, carrinho na área, no limite. Rubem Aguilar. Eles tocam a bola, tentam o espaço, a defesa fechada. Para no goleiro, olha só o rebote. Gol! Para abrir o placar do jogo, é o gol. Seja bem-vindo, Caio. Tomaram a iniciativa e agora saem na frente. O placar é justo. O goleirão não merecia tomar esse gol, Vilani. Olha no replay onde ele foi buscar essa bola. E ele cobrou geral da defesa. Fez milagre no primeiro lance. A defesa tinha que ter acompanhado e evitado o gol no rebote. Começar o jogo. E eles vão descendo para o ataque. Vai sair do empate. Pega o goleiro. Tranquilo no lance. Passe errado. É arremesso. Bom corte. A jogada era boa.
Antecipa, corta o passe. Dá para partir da lateral. Mandou para trás, vem perigo. Eles estão ganhando, vão tocando a bola no próprio campo. Sem pressa ali atrás. Cabeça no lugar, a bola no chão, esperando pela brecha e o momento certo. Pode levantar da área. Vem a batida direta. A bola sai pela linha de fundo, o árbitro aponta escanteio, é a chance de ampliar o placar. Bola curta, pode ser ensaiada. Corta a defesa na área. Atenção, gol em Newcastle, no St. James Park. Então, Villani, foi o primeiro gol do Newcastle. Agora está empatado em 1-1 aos 42 minutos da etapa inicial. Valeu, estamos de volta. Pode sair, bola cruzada. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. A bola cruza a linha lateral, é só arremesso. É falta! Carrinho desgovernado, falta complicada. Mostrou o amarelo. E foi bem no lance, era mesmo para cartão. Errou o carrinho, pegou o adversário, falta bem marcada. Teremos mais 3 minutos para a bola parar de rolar. É desarmado. Tem espaço, dá para partir. Vai fazer. Defesa segura, vai bem o goleiro. Lá vem o escanteio na área. O cabeceio passa longe do gol, sem trabalho para o goleiro. Mérito da defesa, eles estão tirando espaço e não dando liberdade para o cabeceio. O árbitro apita, pede a bola, 1-0, placar tá magro até aqui, intervalo de jogo. Final do primeiro tempo, vitória parcial apenas no placar. E aí, Caio, dá pra segurar, como é que é? Tem que continuar jogando sério, Villani, a vantagem não é confortável. Não dá pra achar que já tá ganho e relaxar agora. Atenção, vem a alteração em campo. O Crystal Palace, por enquanto, vai vencendo. Apita o árbitro, a bola rola no segundo tempo. É agora! Bloqueia bem o chute! Gol! De voleio sensacional! Chicotada na cara dela!
Sobrou categoria para ele, deu uma chicotada na cara da bola de cima para baixo. Golaço de voleio, Caio. Tempo de bola perfeito. Vilani, difícil de pegar uma bola assim, viu? Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. E Esportes informa, 2-0 no placar. Descida para o ataque. Interceptado, aparece a defesa por ali. Não vale impedimento marcado, mas por muito pouco. Foi bem demais o Bandeirinha nesse lance. Ele correu um pouco antes e por muito pouco ficou em posição irregular. Todas as emoções da Premier League. Crystal Palace contra o Brighton. Vai ser um bom jogo, Guga. Pode anotar aí no seu calendário, não dá pra perder. Desce, olha, tem opção. Metro a metro, no ataque. Pra fazer e diminuir. Fecha o gol e não entra. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Corta e corta bem, boa leitura do lance. Toca, mandou pro gol! Sensacional no limite! Voa para fazer a defesa! E aí vem a alteração. Parece que por uma questão de precaução, Caio Ribeiro, vem mudança. A comissão técnica não está querendo arriscar, não querem dar chance para o azar, Vilani. Bateu por cima na área. De cabeça, o goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Defendeu, vai mostrando o serviço, goleiro. Levanta para a área. Que isso! Bateu colocado! Colocado na lua. Pegou de tornozelo, Guga. Essa é a única explicação. Fiquem com a EA TV, a casa do futebol ao vivo. A gente volta com mais uma cobertura para vocês. Eu vejo qualidade nos dois elencos, por isso a expectativa é a melhor possível. Vão encaixando contra-ataque. Toque de bola no campo ofensivo, de lado, procurando uma brecha. Corta a defesa na área.
Bola boa, boa bola na enfiada. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Arrepia, a chance era boa, o lance era perigoso. Foi uma defesa difícil, Villani, é para elogiar mesmo. Trabalhou muito bem para impedir o gol. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Vai carregando no ataque. Faz o corte, vai para o meio. Finalização nas mãos do goleiro. O time está jogando em casa e é normal controlar a posse de bola. E ter a bola significa tirar qualquer chance de reação do adversário. O placar é confortável e não deve mudar. Recuperaram a bola. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Quem tem a bola tem duas, três opções de passe. Na roda, colocando o adversário na roda, Caio. Tá bonito de ver. Estão mostrando um toque de bola fantástico. Pegou, olha o rebote. Pegou o goleiro. Perdeu, tava pertinho, pertinho. Ele manda de graça para o goleiro. Era só tirar do goleiro, mas ele finalizou mal demais. Chance para o cruzamento. Ele cruza para trás. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Bola bem enfiada. De calcanhar ele escora. Boa recuperação, a posse de bola é deles. Opa, carrinho imprudente, falta dura, falta marcada. Subiu o cartão amarelo. Merecido, foi bem a arbitragem. Ficou fácil de marcar, falta clara no carrinho. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Usa o corpo como se fosse escudo. Olha só, dá até para cruzar dali. Tentou cruzar, para na marcação. E a zaga manda pela linha de fundo, escanteio marcado. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração. Levanta para a área. Afasta, arrepia o escanteio. Ele desce para o ataque na moral. Segura a bola, procura o espaço. Preciso do bote. Jordan Ayew. Bola retomada. Posse de bola é deles.
Retoma na área. Boa, boa para a defesa. Arbitragem indica mais 4 minutos de bola rolando. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Veio o passe, ele cortou. Toque errado, devolve a bola. Se levantar a cabeça, dá para passar. O ataque vinha no perigo. Partida em que os dois times precisavam mostrar trabalho. A torcida aqui fez sua parte. Saíram com a vitória em casa. Os donos da casa vinham muito mal jogando aqui. Vinham perdendo muitos pontos. Mas, para alívio da torcida, a história hoje foi diferente. E complica mais a situação para o adversário.